canal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estamos aqui com o meu buguinho aqui na firma. Por causa que, galera, hoje comigo não tá nada legal, galera. Ontem eu fui dar um drift com o meu buguinho. Infelizmente, não sei falar direito, mas deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Mas olha o que aconteceu na roda do buguinho quando eu fui dar um drift. Simplesmente a roda empenou. Empenou pra cá. Ó a diferença da roda. A minha roda não é assim. A roda é assim, ó, reta. A roda é assim, ó, reta. Ela tá assim, ó, que ela tá no chão, buguinho. Não tá empilhada em nada. Aí, só que aí, a força daquela roda quando fez pra cá, fez essa roda suspender e fica solto assim. Tá desse jeito aí, né, cara? Sim, mas não é a roda não, ela é reta assim. Só que essa roda, aí tem um problema que ela simplesmente... Ela torceu o ferro, cara. O ferro é dessa grossura aqui, ó, gente. O ferro é dessa grossura. Cara, olha aqui. O ferro que torceu. Ele é bem grosso. Bota o dedo em cima do ferro aí. Pô, muito grosso, cara. Muito grosso. Jace. É mão de graxa. Jace é mão de graxa, cara. As cores. Vamos lá. Tirar a roda, né? Suspender o carro. Então, a gente vai usar isso daqui, ó. Esse ferro que é pesado pra caramba. Pra puxar o ferro. Caramba, cara, parece uma marreta. Mas... Você não, cara. Cara, como é que foi isso? Cara, que tu ia pensando em empenar esse ferro é muito grosso, cara. Como é que tu conseguiu tirar isso, hein? Aí. Aí, roda aí. Roda, vai. Aí, cara, roda aí. Tem que ir segurando, cara, a chave aí pra soltar. Aí. Uma nave espacial, certos de que além do acima uma jornada eu quero ir pro espaço sideral. Nessa vida passageira eu vou contigo até o fim. Na nave espacial, certos de que além do acima uma jornada eu quero ir pro espaço sideral. Nessa vida passageira eu vou contigo até o fim. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Celeste divino merece um rei no seu corpo, mensagem sublime. Esse é o nosso destino, sonho indesiste, o céu e a terra vão se unir. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Divino merece um rei no seu corpo, mensagem sublime. Esse é o nosso destino, sonho indesiste, o céu e a terra vão se unir. Uma nave espacial, certos de que além do acima uma jornada eu quero ir pro espaço sideral. Nessa vida passageira eu vou continuar.
contigo até o fim na nave espacial. Certos de que ali na cima uma jornada eu quero ir pro espaço sideral. Nessa vida passageira eu vou contigo até o fim. As surpresas foram difícil eu te ver de novo, na mesma frequência de um outro planeta longe, de órbita tão distante, de suma excelência, seu canto deixou saudade, tão valiosa chave, que trago no peito, ultrapassando o limite, a atmosfera foi curada pra sobreviver. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme, o instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme, o instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Celeste divino merece um hino, seu corpo mensagem sublime. Esse é o nosso destino, sonho indesiste, o céu e a terra vão se unir. Sinto um frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme, o instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Celeste divino merece um hino, seu corpo mensagem sublime. Esse é o nosso destino, sonho indesiste, o céu e a terra vão se unir. That my best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking, she throw it out and come back. That my best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking, she throw it out and Oops. That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga. That my best friend. She had 2-3 drinks, now she twerking, she throw it out and best friend, best friend. She a real bad bitch, got her own car. She don't need no lift in a strip club. Now my girl gon' tip, now she twerking, she throw it out and come back in. Best friend. the door is open, I could walk right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds. I know it's closing if I just stand still. Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. 'Cause I'm Então, galera, a gente já desempenou o ferro. Ele tá assim, ó. Depois do ferro que a gente fez, ele tá assim, ó. Todo branco assim, ó. Por causa que a gente pegou aquela maquininha aqui, ó. Essa daqui, Ah, viram, cara. ela solta fogo. É muito forte o fogo, né, cara? Muito. E tem assim, ó. Vai assim, ó. Então, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado e fui!